Fala aí galera, aqui quem fala é o Void, trazendo pra vocês mais um vídeo de Crusader Kings 2. Galera, eu coloquei uns caras aqui aleatórios e tá tudo certo. Só tem uma coisa, aqui tem vários títulos que eu posso dar para uma pessoa aí, né, muçulmana, que pode ter templos e também pode também ter feudal. Então, é uma província forte, apesar de ser uma só. Eu gostaria de dar alguém pra alguém da minha família, pelo menos nesse reino aqui, ter alguém da minha família poderoso. E seguinte, a única pessoa que tem do meu reino que poderia, né, se encaixar ali, se eu não me engano, era o pai desse moleque, o outro aqui. Isso. Pai deste moleque. Ih, rapaz, não é esse aqui. Que é o pai deste moleque aqui. Tá, ele é o meu tio, aquele que eu botei um câncer, que me odiava, mas agora não me odeia tanto. E essa desgrama não morre. E lembrando que a sucessão, né, dos muçulmanos, se eu der muita terra pra um filho, esse filho vai herdar tudo. Então não dá pra mim usar os outros filhos deles. Qual que seria o esquema? O que eu poderia fazer? Eu poderia ver se eu mato ele. Qual a chance de matar? 175? Ou dobrar o câncer do cara? Vamos dobrar o câncer do bicho? Tenta de touch, não dá, né? Eu amaldiçoei ele recentemente, então... Ah, tenta ver se ele morre aí, vai que rola, né? Quinte. Esse cara aqui que participaria da zoeira. Esse cara aqui também participaria. Vamos ver. Vez rola, né? Se rolar, eu vou tomar penalidade, galera. Por causa da quantidade de terras. Duque criou o Ducado de Purang. Ah, seu safado. Você criou o Ducado de Purang. Ele não tomou um negócio, né? Não, tá. Ai, Grandson. Tá, meu neto tá aqui. Filho do filho. Tá. Girza também, né? Tem dinastia aí do coisa. Ah, esse cara, ele é filho? Esse cara aqui não é nada. Do profeta, é? Dinastia? Sei lá. A esposa dele era. É, a esposa era da dinastia aí do profeta. E aí da opinião muçulmana. Interessante. Tá. Patrilhamente descendente do profeta Muhammad. Será que como mulher, se eu casar com um cara que tem a versão masculina... Que essa aqui é a versão feminina, né? Eu acho. Será que dá mais certo? Deixa eu ver uma coisa. Vira Basid, ele é Said. É coisa. Tá. Ô, Said. Vamos ver se o cara lá morre. Deixa eu ver. Tem membro de conselho parado. Vamos lá. Esse cara aqui, Chief Minister. O que é ele? 12, né? Tem Treasure. Meu Treasure, ele é competente, né? Esse cara aqui também é perigoso botar. Com Cortimã. Cara, ele tem que ser. Bom, tanto faz. Dá pra mudar. Certo, heranças. Eu preciso de um filho pra tapear o marido lá e falar que é da dinastia dele, né? Da linhagem dele. Eu preciso de um filho pra ontem, cara. Seguinte. Intriga. Chama um homem santo aqui pra corte. Beleza, o cara é escolar e tal. Vamos... Nem dá pra seduzir. Excelente, fica aí. Os caras estão formando alianças. Acho que internas aí no reino. Baixar as tropas. Nossa, velho, destruiu. Destruiu... Nossa, cara. Destruiu tudo aqui. Os caras estão formando alianças. Tá. Cara, destruiu tudo aqui. Eu não posso ficar mantendo esse negócio aqui na mão, que eu tô. Perdi minhas tropas, perdi tudo. Rola não. Morre aí de desgrama. Era muito bom se você pudesse, sei lá, falecer. Puta pra Satanios. Deixa eu ver. Prisionar. Ele foi, né, desonrado em relação a mim. Ninguém iria se importar. Tem uma chance de prisionar. Uma coisa.
Terror mortal. Coragem a facções. Voltar à província. Esse aqui, né? Isso, plot power increase. Se eu não me engano, e que ele mora? Ele está, no momento, em Yuchian treinando tropas. Então eu acho que eu tenho que colocar Spy Master, build Spy Network aqui. Pra... deixa eu ver se muda aqui. 63%, ele não mudou. Cara, 63% é uma chance chata aí de dar... Ô, rapaz, você tá pilhando meu negócio, você tá maluco? Você bebeu? Pera aí. Putz, eu nem posso levantar muito tropa. Seguinte. Caramba, não tem muito o que levantar aqui, não. Eu posso mudar a cultura e tal. Gente, eu vou arriscar. Vou tentar aprisionar ele. Maravilha. Tem que lutar. Quantas tropas? Sobe aí. Vendo o que vai dar. Não, né? Tá. Beleza, vai lá pra cima também salvar os caras que estão tretando. Isso aqui? Um Xi? Os caras se juntaram, né? Ah, aliados, né? Aliados se chamando aí pra revolta. Abaixa aí. O cara tá pilhando tudo, é um pilantra esse bicho. E aí tá simplesmente, né, tomando porque foi enfraquecido pelo bandido ali. Maldito. Colocar alguém da minha dinastia ali embaixo. Tô aqui em doer. Tô graúda. Ok. Good riddance. Onde morreu? Tá, me liga. Beleza. Peguei de volta. Tirou. Temos, deixa eu ver. Bom, vai indo pra lá. Caras aí oportunistas. Fazer de zorra. Tá, tem um cara chinês, é isso? Fugindo? É, lá da China. Tem alguma... Tá, eu vou perguntar aí pro imperador se tem alguma recompensa na cabeça dele. Não sei quem são esses caras, mas a gente vai dar um pau neles no caminho. Tá, ganhei um pouco de... o cara foi morto, mas a gente ganhou mais graça com o imperador. Beleza, não dá pra usar no momento. Ok. Aceita aí aliança, né? Me chamou pra uma guerra. Ninguém liga. Deveria ter feito isso há muito tempo. Realmente, deveria. Deveria. O Fi, tem que amar. Tá, para a sedução aí, que pelo jeito não tá rolando nada. E cadê aquele carinha santo que eu tinha gritado pra corte? Deve ser o último ali da lista da corte. Vicioso persa. Tá, seduz aí. Ou não, né? Porque eu acabei de parar. Agora seduz, beleza. Eu acho que deve estar quase no Master Seducer já. Ah, esse aqui é o próprio cara lá. Tá. Os caras se converteram pra sunita, beleza. Inclusive, o Iman, você tá proselitando ali? Ele já proselitou, não, já converteu. Então vamos fazer aqui. Bebida no quarto. Conquistar. Ali atrás do carinha. Tem mais exércitos ali, mas na real não vou utilizar.
Pega, convidar. Tá, não preciso de ajuda. Doar dinheiro. É. Vou dar um discípulo de Iblis. Vamos ver o que vai acontecer. Quem que vai vir? Portier. É um cara que é atraente. Hedonista com, né, ambições e tal. Hã? Da cultura certa. Cara, da hora. Seduz aí, maluco. Tá, eu bati em todo mundo, eu sou a melhor rainha que já existiu. Então perdi a ambição, porque... E agora, né? Não tem mais o que fazer de ambição, lógico que tem. Ah, mágica me corrompeu, fiquei lunático. Vixe! Isso aqui é perigoso. Diminui a atração, opinião dos vassalos diminui também. Outros lunáticos vão gostar. É... É o preço, né? E cura? A cura maldita ali, ela não cura esse negócio? Não. E não. Uma novidade da China. O Império venceu contra as invasões das tribos. Boa. O Império tá forte, hein? Tá. Tá, vou acusar o cara de sodomia. Posso acusar ou todo mundo vai suspeitar? Suspeita aí. É que às vezes ele faz alguma coisa que não era pra estar fazendo. Inclusive, vamos seduzir o Tenari? Sei lá. Sei lá se precisa. Tem dos carinhas novos que eu peguei? Vamos seduzir ele pra selar o pacto, né? Vai lá. Fecha. Beleza, pegou. Aí volta. Bebida. Fechou. Tem aquele outro também que eu tinha colocado. Seduça. Opa, que isso? E é novo? É... Não, não é não. Não faz sugestão pervertida. Fechou. Temos quem mais? Esse carinha aqui? Seduz aí, vai. Sifu. Vamos, Sifu. Oh! Caramba. O negócio aqui é... Rodado é pouco. Vamos lá. Deprimido. Esse aqui eu não lembro se eu já tinha catado. Esse aqui que não vai com a minha cara. Não sei, viu? Será que ele seduz ela também? Não, né? Ficaria aqui tribal. Fan e tal, seduz aí. Cara, tá seduzindo muito fácil. Muito fácil. Deixa eu ver se eu consigo mais alguma coisa aqui. Por aqui, esse cara era o judeu que eu tinha colocado? É, rapaz. Outro cara que pegou... Não, não. É esse aqui o judeu. Tá. Vou pegar na corte aqui, ver se tem alguém da hora. E... Usa aí, velho. Uma hora ganha Master Seducer. Beleza. Criança. Lowborn, ele tá. Seduz aí o Buzon. Caramba, tá muito rápido. Muito rápido. Certeza que eu não sou Master Seducer? Certeza.
Ó, até o reizinho aqui que me odeia, não, ele, não, ele já não dá, né? Tá. É, seria engraçado. Vamos lá, então. Pobre pra corte. Cara, 23 só. Ah, porque minha grana tá baixa. Ah, interessante. Eu posso pegar uns nobres até que barato. Ah, seduzei o Rui. Beleza, fechou aqui. Polícia nossa. Vamos liberar e vamos pra lá. Tá grave, lógico. Quantos anos tem? 41, hein? E até agora, nada, né, de conseguir ali o cordeiro que eu queria, hein? Tem um filho homem. Preferência inteligente, gênio, alguma coisa assim. Tá, o cara foi capturado, está... Tá. Bebida no quarto é infalível. Vamos aí das alianças e tal, ok. Peraí aqui. Usa ele também. Podia, na real, até comer uma criança pra manter a saúde alta. 11 anos. Deixa eu ver, tem uma mais jovem aqui. Tá bastardo e tal. Bom, pode usar pra aliança. Essa aqui não tem nada demais. Absorver a força de vida. Beleza. Então, a gente vem aqui, come o coração dela. E pode ganhar 1, 2 ou 3 de saúde. Sumiu, né, criança. Firmeza. Vou ficar com quanto? 3, uau. E aqui eu vou, deixa eu ver. 30 anos, faz uma sugestão tarada, vai, fechou. Mas esse cara aqui tá meio bravo, né, que ele não tá no conselho. Produz aí o carinho. Ele será meu. Anjo Próspera. Vamos na tara. Fechou. Deixa eu ver, isso aqui não deixa nenhum coisa positivo, não, né? Não. Tá, 97%. Tem que fechar mais um pouquinho aí pra terminar a guerra. Inclusive, esse Duque de Anxi, né? Esse Príncipe de Anxi aqui vai. Paz branca na cruzada, não conseguiu. Acontece, filho, acontece. Essa é outra filha, caramba. Vamos lá, mais uma vez. O cara aqui é adulterador. Sedutor aspirante. Produz aí, vai. Eu acho que é por chance, pessoal. Toda vez que a gente seduz, a gente tem chance de cuidar. Novidade da China. Ih, rapaz, tá dando uma grande fome ali. Deixa eu ver, você vai de... Vai sugestão tarada. Engravidar o tempo todo, o máximo possível. Certo? Vocês... Deixa eu ver. Tem um hermano aqui? Tem? Vai lá. Produz aí o tingringo. Teve tecnologia, você está querendo upar. Vamos lá na infraestrutura de castelo. Vamos na construção, que é mais barato. Tudo que baratear custa é muito bom. Beleza, terminou aqui também. Force demands. Beleza. Nesta brincadeira. Então acabou o cara. Ah, na real, o pai dele morreu. Era o pai que tinha câncer? What? Ah, é o pai mesmo. Tipo, esse é o molequinho que eu tinha colocado. Ele tinha herdado do pai do câncer. E aí a guerra continuou, eu acho. Morreu do quê? Morreu de câncer, né? Ele morreu de câncer. Durante a guerra aconteceu isso. E aí o que acontece é que a capital dele, eu acho que é o Mosque, que tá aqui embaixo. Não, era, né? Agora tá, ele tá aqui. Só que ele parece que tá morando ali, sei lá. Entendi, entendi. Então, no caso, eu não tenho mais necessidade de zoar ele nem nada. É, eu só queria tirar o pai dele. Ele me odeia muito?
Mestre Two Big, menos 50. Só que eu vou resolver rapidinho. Derroteu ele, menos 10. Ok. Na prisão, menos 30. Ele não me odeia muito, não. Dá pra resolver isso aqui tudo. Prisioneiro, deixa eu ver. Ué, não dá pra... Né, ele não tem dinheiro pra se soltar. Vou soltar ele por misericórdia. Todo mundo vai apreciar um pouco, inclusive ele. Agora ele vai querer estar no conselho, né? Isso aí já não é tão bom. My Council, Marshall, tá. Advisor, quem que é? O 14 aqui. Tem espaço aqui pra... Pra marechal no conselho. My Council, Advisor. Cara, você é ruim. Você é ruim, vai tomar banho. Man, chifre aqui. O que ele é? É o diplomata. Gregários e tal. Caramba, esse cara é ruim. Muito ruim. Aquele de marechal ia ser um... Assim, sei lá. Triste, viu? Ladak. 4. 4, velho. 4. Ele é mais ou menos nisso, né? Na real, ele é ruim em tudo. Cara, aqui, 4 de marcha. E o meu advisor atual, ele tem 7 de marcha. Ele é um pouquinho menos ruim. Bota aí por posição do conselho. Tá, acho que isso aqui é o... Beleza. Vamos colocar aqui o cara que não vai com a minha cara. E aí, é isso? Isso aqui. Beleza? Mas ele não vai plotar nem nada contra mim. Ele tem os filhos dele. Beleza, agora eu posso dar terra para os irmãos dele. Que são, né, logicamente, parte também do... Da minha dinastia. Era isso que eu tava querendo tirar. Tá, então... Ah, esse filho tinha morrido. Morreu de câncer também, o filho. Esse aqui herdou, que é o que eu tô mexendo agora. Ele tem esse moleque ainda vivo. 15 anos. Tá. Não posso dar terra pra ele, por quê? Não tem terra que ele possa ter. Ela? What? What? Fuck! Se for isso, pessoal, ferrou de novo. Então tem esse que tem dois filhos, né? Esse aqui morreu sem ter filho. E não teve, não. Esse aqui também morreu. Mais uma vez. Cara, minha dinastia é bem, né, pouco duradoura. Bem, bem pouco duradoura. Não sei por que, né, eles funcionam. É, os muçulmanos, eles têm uma alta rivalidade entre irmãos. Então eles se odeiam. Talvez eles até se matem. Será que morreu de câncer? Câncer? Uau. E de praga? Uau. A família aqui não tá muito bem. Tá nada bem. Tá, então, ó. O que sobrou aqui? Esse aqui é o coisa, né? Isso aqui não dá. Aqui tem uma filha. Que morreu. Daqui, do meu pai, só sobrou eu. E a outra aqui, que foi pra outros ramos. Então, realmente, não tem ninguém da minha família que eu possa dar ali as terras e deixar feliz, né? Infelizmente. No caso, então, a gente vai pegar o carinha aqui. Que eu tinha convidado, que era seguidor da zoeira. Tem um title, e vamos lá. É long, e todos os títulos embaixo. Então, virou um cara forte, né? Com bastante coisa ali embaixo. E tem mais uma coisa aqui: Zomba. Count de Zomba. Beleza, o cara tem esses dois aí. E existe também, né, o ducado da região, só que o outro cara aqui ele criou. Então eu acho que ele vai querer colocar esse cara aqui embaixo dele. Só que eu não gosto muito desse maluco. Gostaria de invocar o título de ducado. Ele diria que não. Porque ele é um pilantra. Ele é de outra região e tal. Pode ser meio zoado. Deixa eu ver, eu posso abduzir ele, coisa do tipo? Posso matar? Atenção... Vamos ver, possessão demoníaca. Vamos ver o que acontece se eu transformar ele em um servo obediente. O filho. Quarto, beleza. Eu acho que
que ela nunca vai pegar a estrutura mestre, não, viu? Será que... Ah, será que não existe pra mulher? Pode sim. Tá, exatamente como planejado, ele virou um servo leal. Será que ele aceita, então, qualquer coisa que eu fizer? Yes, obediente. Que poder bom. Beleza, então, devolver o ducado. Deixa eu ver aqui, revocar título também. Os fundados, tá, olha, ele é obediente também. Então, os bons não vão gostar, mas ninguém liga. Beleza. É, eu vou tirar tudo dele. Ele é obediente. Cara, isso é muito bom. Muito forte, na real. Vou colocar até o tempo. Vai virar um servo obediente e possuído. Menos um de saúde, né? Com construção mágica. Beleza. Tá. Então, no caso aqui, tá de boa. Eu vou dar, então, essas terras aqui. Esse cara, né? Da satanagem. Eu gostaria de dar essas terras aqui, então, para... Deixa eu ver aqui. Tirei esse cara aqui, que é do bom. Me liga. Tirei esse aqui também, que é do bom. Também. Beleza. Tira tudo. Pronto. Libera tudo. Faz aí os passados de cidade. E criar algum carinha aleatório. Comandante, 140. É, tá caro de novo. É pra pegar um homem de sangue, então não é caro. Gente, no title, faz... Seguinte, mais fácil ainda, cara. Você pega aqui, ó, embaixo, a igreja. Mentira no title, aí você dá também Netsarang. Vou dar um negócio. Tem outra igreja aqui? Tem. Porque, né? Icta e Feudal são a mesma coisa. Ô, criatura. Contato Geji. Certo? E aí sobra Pulan. Pulan também. Nós temos aqui uns caras do bom. Ninguém liga pro bom. Ah, que é isso aqui? Tá, ele tá querendo que a gente vá fazer satanagem na cidade. Vamos lá fazer satanagem. Deixa a família passar. Isso aqui? Vamos na taverna. E aí, 2 horas depois, né? Todo mundo começou a ficar doido aí na taverna. Tá. Então a gente ficou aí. Amigo. Ah, uma zoeirinha. Tem isso aqui, tem isso aqui. Aqui. Pega esse maluco. Title. Cadê? Count Pulano. Bem-vindo. E aí esse cara aqui, gente, né? Title Ducado de Purangue. Certo? Então você vai tomar conta dessa região. O cara é servo, então sussa. Vai ser bem de boa. Olha lá. Vou subir aqui o número de vassalos e tal. Ok. Resolvemos a questão. 8 de 8. Quanto que tá minhas tropas? Acho que vai ter que. Vai demorar bastante pra preencher os meus problemas ali. Mas eu também tenho bastante passado que me adora, né? Tá, posso perder lunático? O que é isso aqui? Centauro, olha pra mim. Eu nunca vi algo tão masculino quanto isso. What? Eu vou sucumbir para os meus desejos. Bom, vamos ver o que vai dar disso. Tá, teve uma noite de paixão com o Centauro. Será que eu vou ver ele algum dia? Eu acho que ela acabou de fazer algo com o cavalo. Tá, o uso da magia negra acabou de me corromper. Novamente. The Mesnit Too Big de novo. Porque meus atributos deram uma quedinha.
E o meu... É, o maridão ali também tá meio zoado, hein? Sessão, divórcio... É, ele teve um filho... Comigo? É, mais ou menos comigo, né? Mais ou menos. E pode ser usado... Pode ser usado... pra tentar tomar o trono. No caso, ele já... Ele tem a Claim Forte ali no... O Shadon aqui do lado. E aí eu poderia usar pra tomar os dois tronos, hein? Eu acho... Não, na próxima geração. Porque, querendo ou não... A zoeira aqui da Citaragem... Um dia vai acabar. Apesar de ser bem divertido. Deixa eu dar uma olhada rapidão. É, galera. Parece que existe sim o foco de seduzir o... Chama. É, Master Seducer, né? Mestre Sedutora. Só não tá saindo mesmo. Só não tá saindo mesmo. Vou tentar seduzir o Califa. Um dos irmãos dele, talvez. Tem claim. Uma claim fraca no Império Abbasid. Como que é o Califado? Califado... Califado Sunita. Ele tem linha de sessão normal. Tem gente que tem claim? Tem. Tem esse cara aqui, ó. O cara tem claim no Califado. Passe de Empire, Fatimite Sultanado. Engraçado, o Império e o Califado são a mesma coisa, será? Interessante também seria virar xiita. Tentar seduzir o outro califa, né? O califa xiita também. Pode ser uma boa... Né? Uma boa estratégia. Converter Saka budista. Não, não. Nenhum dos dois. Bom, uma coisa que eu vou fazer... Vou tentar upar logo esse negócio. Vou escolher alguém. Tipo... Alguém fácil, né? Tipo, você seduz aí. Vou ficar seduzindo. Até pegar. Quem que tá querendo? Meu filho aqui, bastardo, vai de porrada. Ou, é, vai. Diplomacia. Hero, como é que tá? Tá bem, tá bem. Inclusive, pode baixar as tropas, viu? Não sei se tá, mas pode baixar. E... Babitão. Pois, manda ver. Também já tá tudo na Berks. Isia Mosque. Faz mais um Berks aí. Fiz mais prático. E... Ele pode ficar cruel, esse filho. Ou ele vira gregário. Vira gregários. 8 de 7. Não tenho terra demais, infelizmente. Procurar... Tentar o aliado. Pra ver o que vai dar. Nasceu um filho. Boa, Chong. Parabéns, Chong. O cara ficou de olho em mim, né? Ele não me ajudou. Tá. Quando eu tava andando do lado dele, do lado do rio, com várias pessoas, o cara tava me irritando. Então eu decidi brincar de jogar ele no rio. 80% de chance de sobreviver. Quem é esse cara? Ele é um irritante. E nisso, por que ele não gosta de mim? The Man is too big. Não gosta da obrigação nova. Stubborn. Infiel. É, infiel também não é muito bacana mesmo. Ele tá... Poderoso vassalo. Ah, ele tá no conselho? Eu acho que tá. Ah, se pá, ele morre, né? Ah, vamos brincar de jogar ali no rio. Ah, me desculpa. Ai, ai. É da hora ser insano. É muito da hora ser insano. Apesar que ele também é insano, então eu acho que ele gosta. Confessar meu amore. Não. Sugestão tarada. Beleza. Novamente. Usa aí. Vai seduzindo.
Vive com a minha ambição. Ver o reino. Bom, posso até ver o reino prosperar. Eu acho que não vou ver, mas tudo bem. Gestão tarada novamente. Beleza. Inclusive, eu podia estar fazendo isso com alguém que é gênio. Pra ver, né, se nasce alguém da hora. O cara tá liderando coisas. Esse cara aqui, por exemplo, tá parado. Então viria pra minha corte. Você viria. Parte corte. Chega aí. Perneta. Cadê o canguru perneta? Seduz aí. Aí, engravidou de novo, boa. Deixa eu ver, esse cara aqui, ele não é tão problema, ele é budista, né? Casado com a rainha. Então, você tem de gold, vaza, vai. A esposa descobriu a cartinha que eu deixei pra ele. Ué. Mas não tem problema, a esposa dele também não é ninguém. Aceita aí a guerra. Beleza, veio, faz um negócio tarado. E terminou novamente. Usa aí de novo. Uma hora ela tem que virar, cara. Tem que virar mestre seduz. Tá muito lento. Quer dizer, é na sorte, né? Então você pode ficar o dia inteiro também. E não conseguir no fim das contas. Ó, de novo a esposa pegou. A esposa dele é muito chata. Quebrar dela. Certo, prova o pano, o plano. E faz aí. Beleza. Tudo aí. Tá, todo mundo soube que eu matei ela. Olá, fi. Upa aí a minha habilidade. Quero virar massa de seduça. Eu não quero sair daqui enquanto eu não virar. Eu li pelo menos na Wiki que isso aqui é uma estratégia, né? Você simplesmente pegar uma pessoa e ficar indo direto até upar a habilidade. Camponeses aí dando treta. Mais um filho. Opa! Atraente. Nossa, atraente, gênio e forte. Fechou. Esse é o cara. Mano do céu. Uou. Tem tudo. Shang. Meu, nossa. Vou até botar meu nome aqui no bichinho. Perfeito. Esse moleque não pode morrer. Príncipe Zhang Void de Kunkai. Esse cara é bom. Queria até dar terra pra ele já, mas, né, sei lá. Trift, eu posso ter mais terras. Seria interessante pra desenvolver economia e tudo mais. Eu não quero liderar exércitos pessoalmente, né? Pelo menos no momento, quero desenvolver. Então, vamos ver aí o que ele vai dar nesse negócio. De novo. Suggestion. Beleza. Acabou de virar tarada. Nossa, só agora? Tá fazendo aí, né? Vai que sai um gênio reserva. Boas notícias, né? O filho tá graúdo. Beleza. É, eu tô achando que não vai pegar nunca, na real. Tô achando que não vai virar nunca. Ah, sendo assim, poderia pegar stewardship. É, por que não, né? Seguinte, então, pessoal. Eu posso pegar esse aqui, que aí eu posso pegar uns atributos legais.
Queria fazer business, mas tudo bem, vamos fazer esse negócio. Eu acho que ainda tem um pacto contra mim, né? Deixa eu ver, você está no pacto? Pactos. Não, não tá. Ah, ele tem um suzerano nômade. Ele é tributário do nômade. Cara, 5k de nômade ali do canto. Tá. Ah, é, ó, ninguém liga pros nômades. Eu tenho quanta tropa? 4,5, é, uns 9k prontos aí pro combate. Eu poderia usar agora. Retinues, eu posso subir um pouco também. Dá mais um pouco. Junta essa tropa com essa. Certo. Além disso. Tem alguns aliados que eu poderia chamar pra guerra. Se eu declarasse nesse cara pra colocar o marido no trono. Certo. Aí poderia fazer herança ou no mínimo, né? Deixar mais, muito mais forte a claim do filho ali. Então, poderia colocar o marido no trono. A galera ia perdoar, né? Ia permitir. Posso chamar o Império Abbasside, então, também pra ajudar. Vamos lá. Abbasside. Califa vai aceitar. Demesne continua too big. Acho que vai diminuir agora, que eu peguei o foco em rulership. E a filha aqui? Bom, faz aí, vamos ver se... E ela não é bastarda, né? Então pode ter filho, não tem problema nenhum. Conceal members estão parados. Quem é? Tu. Tu na tropa. Cara aqui. Para aí e vai fazer statecraft. Certo. Agitação nômade, ninguém liga. Prisões justas, ninguém liga também. Ela tem tanta sedução que, na real, dane-se. Muito dane-se. Vamos juntar as tropas. E aí, os nômades também vieram ajudar? Eu acho que eles vêm. Eles vão ter a escolha, né, de poder ajudar ou não. Eu acho que é isso. Bom, de qualquer forma, vamos juntar várias tropas. Peço walls em Wave 1. Kebab Town, manda ver. Ele também tá fazendo. Aqui tá fazendo um negócio, tá. Ah, fortificações mosque. Faz aí, por que não? O preço da decadência. Sultanado Idriside acabou de ser derrubado aí pelos tribais aí. É, porque eles foram muito decadentes. Uma coisa. Oh, posso mudar aqui a lei. Centralização, posso deixar ainda mais alta. Eu gosto de centralização alta. Centraliza aí. Ai, caramba, esqueci de ver a votação. Suporta. Bom, todo mundo tá apoiando, então tá certo. Centraliza aí. 8 de 9. Não vai ter tanto problema logo logo. Noivos podem casar. Tá, tanto faz. Special character. Tá, o cara tá sendo alvo aqui de morte, né? De alguma coisa do tipo. Certo? Como é que eu tô aqui de absorção de vida? Até 954, eu tenho, né, mais 3 de vida. Então é interessante, interessante. 43 anos, então... Bom, qualquer coisa, eu não queria matar o meu último fi, né? Então, vamos deixar aí. Beleza, tô juntando tropas. Vamos fazer o ataque ali, colocar o marido e depois a gente coloca o super filho aí que veio com tudo como herdeiro dele. Oh, nasceu mais um gênio. Se você gostou desse vídeo e gostaria de ajudar o crescimento do canal, compartilhe com seus amigos. Links na descrição, por enquanto é só. Valeu e falou!